Jornal TVM. Boa noite, quarta-feira, 5 de junho de 2024. Boa noite, o Jornal TVM está começando e na edição de hoje você vai ver. Sábado, dia 8 de junho, é o dia D de vacinação contra a poliomielite. Prefeitura Municipal e empresa Baldan prestam homenagem às pessoas que perderam a vida pelo Covid-19 em Matão. Turma do Bem vai realizar em Matão uma mega triagem odontológica para jovens de baixa renda. Direto da redação, você vai ter todas as informações da polícia em Matão nas últimas horas. Hoje é o Dia Mundial do Meio Ambiente. Em matéria especial, vamos mostrar as belezas de Matão. Praças, ruas, córregos e animais silvestres, habitantes das praças e matas. No boletim esportivo de hoje, destaque para o Campeonato Brasileiro da Série B, Libertadores da América, Copa Sul-Americana. O Jornal TVM está no ar. De bem-estar, moda. Tudo isso em um só lugar. Bela Saúde, toda quarta-feira às 18h45. E reapresentação todas as quintas às 14h30. Bela Saúde, só aqui na TVM. Chegou em Matão o delivery de bebidas mais falado do Brasil. Brasil! Zé Delivery. Baixe o app e faça seu pedido. Todos os dias das 8 às 22 horas. Entregas em até 30 minutos. Zé Delivery Matão. Fone 997089700. 997089700. Sextas, sábados, entrega até a meia-noite. Aproveita! Zé Delivery Matão. Baixe o app e faça seu pedido. Fone 997089700. 997089700. Na Princar Autopeças, sua segurança e conforto estão em primeiro lugar. Encontre as melhores peças e acessórios para o seu veículo com qualidade garantida. Compre na Princar e dirija com confiança. Princar Autopeças, Rua Sinharinha Frota, 1398, Nova Matão. O carro quebrou. E resolver é fácil, fácil. Peça Princar, pô. Junho é o mês de festa aqui na ProPets. Confira as ofertas. Na compra da ração Will Dog, ganhe um lindo colchão pet. Special Dog Carne 15 quilos, R$ 99,90. Grand Plus Choice 15 quilos, R$ 129,90. Sachês, Friskies ou Dog Chow, R$ 1,99. Linha Outono Inverno completa. Caminhas, casinhas, linha de medicamentos completa. E mais, trabalhando também com banho e tosa. ProPets, cuidando de quem você ama. Aô, potência! A gente se fala de segunda a sexta-feira, aqui no Potência Sertaneja. Aô, Potência! No Jornal TVM, vamos à previsão do tempo para esta quinta-feira em Matão e região. De acordo com o Instituto Climatempo, a quinta-feira em Matão será de sol o dia todo e noite com céu aberto, não há previsão de chuvas. Temperatura para Matão nesta quinta-feira, mínima de 14, máxima 32 graus. Na região, sol durante o dia e céu aberto à noite, sem previsão de chuva. Em Taquaritinga, mínima de 16, máxima 30 graus. Em Dobrada, mínima 14, máxima 30 graus. Em Santa Ernestina, a mesma temperatura. Mínima de 14, máxima 30 graus. O governo lançou há alguns dias a vacinação contra a poliomielite. No próximo sábado, dia 8 de junho, acontece o dia D de vacinação contra a polio em crianças com até 5 anos. Uma das etapas mais importantes quando se é criança é a vacinação. A vacinação em dia protege. Como diz o Zé Gotinha, vacinar é proteger, personagem principal da vacinação no Brasil.
O governo estima cerca de 90% a 95% de crianças vacinadas, mas isso não tem acontecido nos últimos anos e preocupa a saúde de todo o Brasil. Em Matão, no próximo sábado, Lucieli, vai acontecer o dia D de vacinação infantil, é isso? Isso mesmo. Então, sábado, né? Nesse próximo sábado, dia 8, a gente acontece o dia D nacional, na verdade, né? Então, todo o Brasil vai estar mobilizado para fazer essa grande campanha de vacinação contra a poliomielite. É difícil, né? Saber o porquê muitos pais ou responsáveis pelas crianças não trazem para vacinar, né? Isso tem acontecido, o número de crianças vacinadas tem caído. Sim, a gente vem numa demanda caindo, né? Um pouco se deu pela pandemia e desde então a gente não tem retornado mais ao que você disse, né? Que seria o ideal aí de 90% a 95% das crianças vacinadas. E a gente muitas vezes não sabe mesmo, né? Porque como o pai não vem, a gente não tem essa coisa, mas a gente sabe que tem fake news, a gente acredita também que um pouco das pessoas que não vivenciaram isso, né? Então as mães hoje, as mães de crianças na faixa etária de vacinação, não vivenciaram a paralisia infantil, por exemplo, né? Nunca viram uma criança não poder andar ou inclusive ir a óbito pela paralisia infantil. Então eu acho que o fato de não vivenciar também desacredita um pouco da vacinação. Essa vacinação, qual criança que deve tomar essa vacinação, essa vacina que vai ser aplicada no sábado? A vacina do sábado, né, a campanha da polio é para todas as crianças menores de 5 anos. Independente da carteirinha estar em ordem, a gente vai fazer essa vacinação da Covid para menores de 5 anos. Então todas as crianças menores de 5 anos serão vacinadas. É sempre bom lembrar, né, que a poliomielite ela foi erradicada no Brasil. O Brasil foi um país símbolo, né, e exemplo para o resto do mundo quando se fala de vacinação. Né? É preciso que as pessoas tenham essa consciência, que a paralisia infantil ela pode voltar. E uma criança com paralisia infantil vai ter uma vida muito difícil. Sim, é como o próprio nome já diz, a paralisia infantil, a criança deixa de andar, né? E ainda outras sequelas, e em alguns casos mais graves, inclusive pode ir a óbito. Então é uma doença prevenível, a gente erradicou ela do Brasil. Então o último caso que a gente teve no Brasil foi em 1989, ou seja, a gente já faz bastante tempo que não tem casos de poliomielite, tudo isso graças à vacinação. Então é uma vacinação importante, só que as autoridades de saúde já estão preocupadas desse retorno, né, que eles chamam de reintrodução da doença no país. Sério, gostaria que você repetisse então a faixa etária das crianças que devem ser vacinadas e os locais em que a vacinação acontecerá aqui em Matão no próximo sábado. Isso, a campanha então principal, né, que é da poliomielite, será para todas as crianças menores de 5 anos. Então todas as crianças menores de 5 anos vão tomar a gotinha, né, de 1 a 5 anos, mas também na oportunidade estaremos acertando carteirinhas, né? Então as crianças que tiver com alguma outra vacina em atraso, que não consegue vir durante a semana, pode vir no sábado, que a gente vai estar fazendo o acerto de carteirinha também para todas as crianças, independente da idade. Tá? Os postos de vacinação são todas as unidades que têm sala de vacina. Então a gente vai contar com a sala de vacina da Pereira, São José, Bairro Alto, Caíque, né, conhecido também como São Judas, Quarto Centenário, Paraíso, aqui no Centro de Saúde e também no Distrito de São Lourenço do Turvo. E as unidades estarão abertas das 8 da manhã até as 16 da tarde. Supermercado Soares, tradição em atender bem Matão e região. O Supermercado Soares é completo. Tem uma mercearia ampla com tudo o que você precisa. Açougue completo com variedade e procedência. O Supermercado Soares tem padaria repleta de delícias com produtos sempre fresquinhos a qualquer hora do dia. Varejão com muita qualidade para o seu dia a dia e venda de gás e água. E não se esqueça, o Supermercado Soares tem aquele delicioso assado aos domingos. Então não perca tempo e faça a sua encomenda. Supermercado Soares, Rua João Sequeto, 956, Vila Cardim, em Matão. Um dos momentos mais difíceis no Brasil foi a pandemia por Covid-19. Muitas pessoas perderam a vida. Matão não foi diferente. E no Dia Mundial do Meio Ambiente, moradores de Matão que perderam a vida por Covid-19 receberam um memorial. O local em que as vítimas que perderam a vida para o Covid-19
foram homenageadas, foi cuidadosamente preparado dias antes. A diretora do Meio Ambiente de Matão, Maria Berintani, falou sobre o plantio de 240 árvores, um memorial para as vítimas do Covid-19 em Matão. Nós vamos realizar, né, aproveitando a Semana do Meio Ambiente, o plantio em homenagem às vítimas do Covid, que são 240 mudas, representando 240 pessoas que, em razão do Covid, vieram a falecer. E a gente encontrou uma área bastante bonita, que é aqui no Parque Flamboyant, que junta a mata, né, que tem uma mata aqui grande, processo de regeneração, junto com o córrego Águas do Tobias. Então, nós vamos realizar a conexão da mata com o córrego, com o plantio dessas 240 mudas, formando basicamente um corredor ecológico nesse local. Marinha, a Matão já homenageia quem nasce, né? Plantando cada árvore para cada criança que nasce em Matão. E agora uma bela e justa homenagem para as pessoas que, infelizmente, perderam a vida durante a epidemia do Covid-19. Sim, a gente já realiza o plantio para as crianças que nascem e nessa ocasião a gente decidiu fazer essa homenagem do plantio de árvores, são espécies florestais nativas, né? Diferentes espécies, lembrando, né? Então vai ser uma espécie de memorial das vítimas do Covid-19. E a gente quer ressaltar que a gente sabe da dor de todas essas pessoas, dos familiares, né? O que eles passaram. A gente tem amigos, conhecidos que tiveram a perda de algum familiar, né? Então a gente achou bastante importante fazer essa homenagem, né, para essas pessoas, e especialmente num lugar pensando na vida, né, na resiliência de uma mata e tudo que ela significa para as pessoas, para o ecossistema, enfim, para toda a vida na Terra. Dia 5 de junho, Dia Mundial do Meio Ambiente. As 240 árvores foram plantadas no local. Grande parte das mudas foram doadas pela empresa Baldan. Para nós é um motivo de muita alegria, né, poder participar de mais um plantio, né? A Baldan mais uma vez vem com plantio de árvores. A causa é nobre, né, pelo Dia Mundial do Meio Ambiente e pelo memorial às vítimas do Covid, né? O Covid levou, ceifou muitas pessoas, né, do nosso vivo, do nosso convívio, do nosso meio. Então, para nós é um motivo, sim, de muita alegria hoje participar, fazer a doação de mudas, né? Nós da Baldan prezamos muito pela sustentabilidade, pelo amor à vida, pelo bem ao próximo, né? Então, esse é o nosso trabalho, né? É um trabalho que a gente pretende continuar por muitos e muitos anos, né? Matão é uma cidade linda, maravilhosa, né? Nós que somos daqui, matonense, é uma cidade que todos que venham nos visitar saiam daqui falando, né? Como ela é bonita, como ela é arborizada, como que a gente cuida. Então, nós estamos plantando essas árvores hoje, é um memorial, né, para as vítimas do Covid, mas também é para as próximas gerações. A nossa preocupação não é só hoje, né? É no planeta, para o futuro, para as nossas crianças, para o ar que a gente respira. Então esse é o nosso compromisso, essa é a nossa responsabilidade, satisfação estar aqui participando. Nós estamos próximos a uma mata, por exemplo, que por 2 anos seguidos pegou fogo. A mata ainda está se recuperando. Esse local agora vai se transformar em um novo local. Com muito verde. O prefeito de Matão, Cido Ferrari, compareceu ao evento e falou do memorial criado para as vítimas do Covid-19 em Matão. Sem dúvida, né? Uma proposta maravilhosa, né? Queria agradecer as pessoas que estão envolvidas nisso por conta de que houve essa perda, né? Perda muito grande, como você mesmo disse, quase todos nós tem ou um parente ou um amigo, né? Um ente querido que foi na Covid. E eu acho que é uma recordação fundamental, porque primeiro que a gente vai estar lembrando sempre dessas pessoas, e segundo que a gente vai de encontro com aquilo que é bom, né? Fazer um plantio de árvore, Matão Mais Verde colabora muito com isso. Matão já é uma cidade bem arborizada
E agora com isso aqui vai melhorar mais ainda. Então, uma proposta maravilhosa, a gente está muito feliz por isso. Mas estão sempre se preocupando também com o meio ambiente. Vai ficar marcado, porque hoje, quarta-feira, é dia mundial do meio ambiente e é exatamente nesse dia que essas pessoas estão sendo homenageadas. Sim, é aquilo que eu já disse, né? Matão já é uma cidade maravilhosa, já tem bastante áreas verdes nas nossas cidades, sabemos da importância disso. E agora, nesse dia de hoje, né, que é um dia que se comemora o Dia Mundial do Meio Ambiente, nada melhor do que um plantio de árvores, né, de encontro com a natureza, para que a gente possa deixar a nossa cidade cada vez mais linda e cada vez melhor para poder viver e se respirar aqui. O Colégio Objetivo Matão é o único com estrutura adequada e profissionais especialistas na idade de 0 a 2 anos. Responsividade, afeto, acolhimento e profissionalismo na tríade educar, brincar e cuidar. Matricule já o seu bebê no berçário do Colégio Objetivo. Experiência de 16 anos em primeiríssima infância e é o pioneiro em Matão. O Colégio Objetivo fica na Avenida Ibitinga, 685, Jardim Aeroporto. Informações pelo telefone 3382-5743. Berçário Objetivo Matão. O desafio da renovação e a solidez da tradição. No próximo bloco do Jornal TVM. Hoje é o Dia Mundial do Meio Ambiente. Em matéria especial, vamos mostrar as belezas de Matão. Praças, ruas, córregos e animais silvestres, habitantes das praças e das matas. O Jornal TVM volta em instantes. Dia dos Namorados está chegando. A Saudades FM e TVM, juntamente com o Sincomércio, Associação Comercial e Empresarial de Matão e Paraíso Motel, prepararam uma promoção incrível. Promoção: O Amor é Lindo. Dois casais serão sorteados com diversos prêmios. Entre eles, dois vale-compras na ótica. Uma cesta de chocolate para cada casal. Um par de alianças de compromisso. Dois vale-compras na pizzaria. Dois vale-compras na loja de calçados. Uma pernoite no motel. Para participar, preencha o seu cupom nas lojas participantes. Ótica e Relojoaria O Garoto. Cacau Show da João Pessoa. Vivens e Joias. Tazu Calçados. Bela Capri Pizzaria. Promoção: O Amor é Lindo. Sorteio dia 12 de junho ao vivo na Saudades FM. Jovem Pan Matão Araraquara completa 5 anos e quem ganha o presente é você. Promoção Acelera com a Pan. Já pensou em ganhar uma moto elétrica NXT Juna que dispensa CNH e emplacamento, garantindo economia e praticidade para o seu dia a dia? Então, bora participar. Compre nas lojas identificadas com o selo da promoção. Preencha o cupom e boa sorte. O sorteio será realizado no dia 1º de outubro, ao vivo na programação da Pan. Moto elétrica NXT Juna, que dispensa CNH e emplacamento, é com a número 1 do Brasil. Jovem Pan. Forte Imobiliária, agora em novo endereço. Na rua Cesário Mota, 874, no centro, com estacionamento exclusivo e com a credibilidade que você já conhece do nosso amigo Timóteo e sua equipe. Com experiência de 30 anos nesse ramo, compra, vende e aluga. E agora, com a novidade do aluguel garantido. Mais informações, entre em contato pelo fone 3394-1138. 3394-1138. Vamos juntos combater o mosquito que transmite a dengue. Não deixe água parada. Coloque areia nos vasos de plantas. Mantenha bem fechados tonéis e caixas d'água. Retire água de pneus e mantenha garrafas de boca para baixo. A dengue mata, mas atitudes simples fazem a diferença. Prefeitura de Matão. Trabalho, orgulho e desenvolvimento. A OPN é uma marca que valoriza a moda consciente, oferecendo uma ampla gama de produtos para homens, mulheres e crianças com diversa variedade de cores e tamanhos, incluindo a Plus Size. Loja Matão, Avenida Padre Nelson 500, Centro. Hoje, dia 5 de junho, é o Dia Mundial do Meio Ambiente.
A matéria a seguir mostra como está o meio ambiente de Matão, rico em matas, praças e ruas arborizadas. A reportagem é de Beto Garcia. A Secretaria de Meio Ambiente de Matão vai promover eventos sobre o meio ambiente durante todo o mês de junho. Como explica a diretora de Meio Ambiente de Matão, Maria Berintani. Nós iniciamos essa programação, né, desde o dia 3, com visitas à estação de tratamento de esgoto, com os estudantes, né, as escolas municipais, a parte também de educacional, né, envolvendo a Secretaria de Educação e Cultura, filmes para os estudantes do ensino infantil, no Cine Teatro Matão. E também, ao longo da semana, teremos palestras, capacitações com Boa Praça, palestras em escolas municipais sobre resíduos sólidos, também como o saneamento. Nós teremos também o envolvimento do Conselho Municipal do Meio Ambiente, através de uma palestra que teremos lá sobre a parte focada na questão dos recursos hídricos e a parte de resíduos da área de saneamento, que é um problema seríssimo, né? Tanto na rede pública quanto que vai para a estação de tratamento de esgoto. Nós teremos no dia 15 o mutirão do lixo eletrônico, então que as pessoas já fiquem de olho, já reservem esse material para levar no mutirão. Nós teremos plantios no final do mês, no dia 29, no Matão Mais Verde. E nesse intervalo, outras atividades também, campanhas Matão contra a Queimada de conscientização, porque o objetivo maior da Ecomatão, na realidade, é a conscientização ambiental, para que as pessoas desenvolvam a sua cidadania com relação ao meio ambiente, que tenham uma visão mais clara com relação ao consumo, né, das coisas, a redução desse consumo, a forma de fazer o descarte correto dos resíduos, enfim, o plantio de árvores, que as pessoas tenham essa consciência que nós fazemos também parte do meio ambiente, né, Beto? Não é só a natureza e o homem, não, nós fazemos parte, né? O meio ambiente envolve tanto natureza como seres humanos. E que a gente tenha essa cidadania planetária dentro de nós e o senso de coletividade, né? O que eu não gostaria que fizesse comigo, não faça para os outros. Então a gente tem que ter essa questão dos direitos, mas também os deveres de cidadão com relação à área ambiental. Quando se fala em meio ambiente, o grupo Matão Mais Verde sempre é lembrado, plantando uma árvore a cada criança que nasce em Matão. Nesses 18 anos do Matão Mais Verde, nasceram 17.800 crianças na cidade de Matão. E já atingimos aí 26.800 árvores plantadas aqui na cidade, o que é um motivo de muita alegria para todos nós. É muito importante frisar que essas árvores, elas precisam ser cuidadas, né? De repente você planta em um local que há bastante pessoas morando, nada impede da pessoa cuidar da árvore, regar essas árvores. O ideal seria isso, né? Que as pessoas tomassem gosto pelas árvores. Porque quando você planta uma árvore, você não planta para si, você planta para gerações futuras. Então todo mundo deveria cuidar um pouquinho. É o que nós fazemos no Matão Mais Verde, a gente procura estar sempre atento à situação. Ou é o problema de formiga, ou é o problema da queimada, ou é o problema da falta d'água. E de alguma forma a gente contribui também com dessa forma, com esse trabalho todo realizado pelo Matão Mais Verde nesses 18 anos. Matão é uma cidade privilegiada em relação ao meio ambiente. Matas, ruas e praças arborizadas deixam ainda mais bonita a terra da saudade. Vamos mostrar um pouco da Praça da Abolição. A natureza mostra com toda sua força árvores centenárias, com altura a perder de vista. Troncos enormes. Local em que pessoas passam momentos agradáveis em meio à natureza. Os pássaros. É uma das praças mais antigas de Matão. Outra praça chama a atenção pela sua beleza incomparável, conhecida como Matinha do Bosque. Essa praça é gigantesca, assim como as árvores. Outro espaço em que as pessoas passam momentos agradáveis no meio da natureza. Árvores de várias espécies e tamanhos. Saindo das praças, vamos aos córregos. Um dos mais belos é o Córrego Cristal. A água é clara, a natureza é exuberante.
Isso é fantástico, esse local que nós estamos mostrando aqui, inclusive os garotos gostam, né? O pessoal, a criançada gosta de vir tomar banho aqui nesse tanque, né? Uma água cristalina, você vê o fundo. É, próximo aqui tem mais, tem umas poças aqui com peixes. Ou seja, aqui a natureza, pode-se dizer, essa barra aqui é quase intocável, né? Ela está de uma forma aqui que dá gosto de ver, realmente. Dá gosto de ver e preservada, né? Estive conversando com a Maria, ela também esteve por aqui recolocando aquelas árvores, aquele incêndio que você fez, aquela matéria legal aqui dos incêndios aqui, né? Então o meio ambiente está repondo essas árvores. E o que a gente tem que fazer? Eu só agradeço ao Criador e agradeço por poder estar vindo aqui, poder estar com saúde de vir aqui, né? Poder estar mostrando para as pessoas, né, Beto? Porque não adianta eu vir aqui com a minha namorada e guardar para mim. Porque o que serve? Né? As pessoas têm que vir, usufruir, preservar e abençoar a quantidade de água que nós temos no nosso município, né? Pelo fato de termos muitas nascentes, isso ajuda a que o rio São Lourenço fique limpo. E aqui você vê, isso tudo, essa água limpa, vai para o rio São Lourenço. Então, é Deus que faz isso daí e nós estamos mostrando para todo mundo. Eu fico muito emocionado. Faz muito tempo que eu já tinha falado com você que eu queria mostrar esse local aqui, porque eu acho que tem que ser mostrado. Não faz muito tempo. Exatamente no dia da água, nós estivemos. Nossa reportagem esteve nesse local, Corre do Cristal. Nós fomos acompanhados, na época, pelo Sabará. Fizemos uma bela matéria nesse local. Água cristalina, peixes, um local maravilhoso. Nós voltamos no dia 4 de junho neste local, fazendo uma matéria especial para o meio ambiente. E o que nós encontramos no rio Córrego Cristal foi decepcionante. Vejam as imagens. Olhando o córrego cristal, duas certezas. A primeira delas, a água está poluída. A segunda, mais uma ação humana de forma errada. Pela cor da água e odor no local, é água de esgoto. O córrego de águas claras se transformou em um córrego que mais parece um esgoto a céu aberto. Após nossa visita ao local, fomos informados pelo Departamento de Meio Ambiente que o problema foi detectado pela empresa Águas de Matão. Rede de esgoto entupida por materiais que não deveriam estar ali. O problema foi solucionado e em algumas semanas o córrego cristal voltará a ter águas cristalinas. A natureza de Matão é mesmo exuberante. Pássaros e animais enfeitam as árvores. Em quase todos os locais em que se vê árvores, lá estão eles, os saguis. Famílias inteiras deste primata da família do mico-leão são vistas em dezenas de locais em Matão. Acostumado com as pessoas, alguns se aproximam, e muito. Se você está assistindo a essa matéria e tiver uma chance, olhe e observe a natureza que está bem aí ao seu lado. Faça parte dela. Ajude-a. A responsabilidade de conservação da natureza e do meio ambiente é de todos nós. E para encerrar essa matéria especial no Dia Mundial do Meio Ambiente, o local mais bonito de Matão, um verdadeiro cartão de visitas, um cartão postal, Praça Alfredo de Paiva Garcia, conhecida como Parque do Lago. A Turma do Bem realizará em todo o Brasil uma mega triagem odontológica para jovens de baixa renda nesta quinta-feira, dia 6 de junho de 2024. A ação também será oferecida em Matão, na Escola Dr. Leopoldino Meira de Andrade, no Jardim Paraíso.
O objetivo é selecionar crianças e adolescentes com idade entre 11 e 17 anos para receberem tratamento dentário de graça, através da equipe de profissionais de odontologia que faz parte da Turma do Bem em Matão. Aproveitem as ofertas arrasadoras do Amarelinha Supermercados. Compre com nosso cartão e aproveite todas as vantagens e facilidades de ser um cliente especial Amarelinha. Participe também do Clube de Desconto Seu Amor e tenha descontos imperdíveis em produtos selecionados. Não fique de fora. Tem vantagens que só Amarelinha te oferece. Bacon e manta Seara, o quilo R$ 27,90. Filé de peito de frango congelado, pacote, o quilo no cartão Amarelinha, R$ 15,90. Pernil suíno com osso resfriado a pururuca, o quilo no Seu Amor, R$ 10,90. Acém bovino, o quilo no cartão Amarelinha, R$ 22,90. Coxão mole bovino, quilo no Seu Amor, R$ 27,90. Siga-nos no Instagram, @grupoamarelinha. Amarelinha Supermercados, porque você merece o melhor. Depois do intervalo, tem boletim esportivo e as informações da polícia direto da redação. O Jornal TVM volta já. Você vai sentir a emoção da maior festa de todos os tempos. Matão Rodeo Music. Prepare-se para viver grandes momentos ao som de grandes shows. Dia 26, Hugo e Guilherme. Dia 27, Zé Neto e Cristiano. Dia 28, show duplo, os Agroboy. E Luan Pereira. Entra na desfile, vai me surpreender. De 26 a 28 de setembro, Matão Rodeo Music. Fique ligado. Em breve, pré-venda online. Realização Saudades FM e Companhia de Rodeios RR. O Savinhago quer te encontrar todos os dias pra te encantar. O açougue do Savinhago para mim é referência. A qualidade das carnes dá gosto de ver. E os preços são excelentes. Quinta é dia de Carne Companhia. Patinho, apenas R$ 29,90 no nosso cartão. Coxas e sobrecoxas, R$ 7,70. Coxão duro, R$ 28,90. Costelinha ou panceta no Savigani, R$ 17,90. Costela minga, R$ 16,90. Savinhago, é bom, é barato, é perto de você. Sonha em obter sua cidadania italiana? A Terra Nostra é a única que garante a devolução de 100% dos honorários pagos caso seu pedido seja negado. E ainda parcelamos em 24 vezes. Realize seu sonho agora com a Terra Nostra Cidadania Italiana. Você adora, todo mundo adora. É de dar água na boca. Você sabe de quem eu estou falando. É lógico. Restaurante Lanchonete Lopes. Almoço todo dia a partir das 11 horas. Você tem que aproveitar. Variedade de saladas, salgados e bebidas. Ambiente amplo e super agradável. Almoço todos os dias a partir das 11 horas. Restaurante Lanchonete Lopes. Rua Rui Barbosa, no centro de Matão. Disque Marmitex, 3384-5099. Não tenha problemas na compra de móveis planejados. Vá direto a Modelli Planejados. Desde 2002, contribuindo com a organização de seus clientes com responsabilidade, provincialismo e design. Com arquiteto acompanhando a execução dos móveis. Modelli Planejados. Boletim Esportivo. Hoje nós teremos dois jogos pelo Campeonato Brasileiro da Série A. São jogos atrasados que a CBF começa a colocar em ordem. Nós teremos às 7 horas da noite, no Alfredo Jaconi, lá em Caxias do Sul, Juventude Atlético Goianiense. Pouco mais tarde, às 8 horas da noite, em Cuiabá, o Cuiabá recebe o Vitória da Bahia. Vamos passar também sobre Copa Sul-Americana, sobre Libertadores da América. Ontem, o Grêmio bateu o Huachipato por 1-0 jogando lá no Chile e carimbou seu passaporte para as oitavas de final da Libertadores da América. Agora, a dúvida é se o Grêmio será o primeiro colocado ou o segundo colocado do seu grupo. O Grêmio ainda joga contra o Estudiantes no próximo sábado, no Couto Pereira, em Curitiba. Se ganhar, termina em primeiro lugar da chave. Se empatar ou perder, obviamente fica na segunda colocação. Já na Copa Sul-Americana, o Internacional de Porto Alegre bateu o Real Tomayapo da Bolívia por 2-0
e garantiu a sua ida para os playoffs da Copa Sul-Americana. Na realidade, ainda depende de uma vitória contra o Delfim no sábado, mas estamos acreditando que o Inter vai conseguir essa vitória. O Delfim jogará pelo empate ou, obviamente, pela vitória para se classificar e aí eliminar o Internacional. O Inter tem que ganhar para ser o segundo colocado no grupo, já que o Belgrano, da Argentina, já tem a primeira colocação garantida. Série B do Campeonato Brasileiro. Ontem nós tivemos dois jogos, finalmente encerrando esta rodada. O Mirassol não teve piedade do Guarani. Enfiou 3-0 no Bugre Campineiro, que está numa crise daquelas. Já trocou de técnico, trocou de diretor técnico e nada muda. E lá em Belém, o Paysandu fez 2-0 no América Mineiro. Um bom resultado para o Santos, que poderia ser ultrapassado pelo América se o América tivesse pelo menos empatado o seu compromisso contra o Paysandu, que com essa vitória saiu da zona do rebaixamento. Mas vamos conferir a classificação como está agora com a rodada encerrada. O Goiás é o líder com 17 pontos, o Avaí tem 16, o Santos 15, o Ceará também tem 15 pontos, é o G4 hoje. O América Mineiro sai do G4 pelo saldo de gols e vai para quinto lugar. O Sport tem 12, mas tem um jogo a menos, que é aquele contra o CRB, que não aconteceu, não foi disputado. O Sport poderia estar com 15 pontos também. Aí o Operário tem 12, a turma dos 11 pontos, Coritiba, Mirassol, Vila Nova, que é o décimo colocado. Nós temos ainda com 11 pontos o Novo Horizontino, na 11ª posição. Depois Chapecoense com 10, Ponte Preta 9, o CRB tem 8, o Amazonas tem 8 também. O Paysandu com os mesmos 8 pontos, saindo, como nós dissemos, da zona do rebaixamento. E jogando o Botafogo de Ribeirão de volta para lá. O Botafogo é o 17º com 7 pontos, o Ituano tem 6, o Brusque tem 6, o Guarani segue com a lanterna nas mãos com apenas 4 pontos ganhos. Lembrando que na próxima rodada o Santos irá a Novo Horizonte enfrentar o Grêmio Novo Horizontino na sexta-feira. E o jogo entre do CRB contra o Botafogo de Ribeirão não será realizado, porque o CRB disputará o segundo jogo da final da Copa do Nordeste. Por falar nisso, hoje às 9h30 da noite, na Arena Castelão, tem Fortaleza e CRB. É o jogo de ida da final da Copa do Nordeste. No domingo, às 16h30, em Maceió, acontece o jogo da volta. E por causa disso, o jogo, obviamente, do CRB pelo Campeonato Brasileiro da Série B não será disputado. No domingo teremos também mais um jogo atrasado da Série A, tá? Que será disputado entre Cuiabá e Criciúma. É mais um jogo remarcado pela CBF. Tibife, a loja de carnes Angus em Matão da Terral. Carne própria da marca Tibife, reunindo sabor, maciez e padrão de qualidade. Aprovada pelo CIF e pela Associação Brasileira de Angus. Para sua facilidade, todos os cortes são fracionados e embalados. Além do hambúrguer Angus, tem também a natural água de coco. Avenida Baldâmio 933, WhatsApp 99796-8656. Tibife, da nossa terra, para nossa gente. E agora no Jornal TVM, vamos às informações da Polícia em Matão, direto da redação. Olá, boa noite a todos que acompanham o Jornal TVM. Falamos direto da redação e em nome de Atacadão das Tintas, a loja do povo, a loja do Fabrício. Vamos às informações da polícia nas últimas horas em Matão. Poucos boletins de ocorrências foram registrados. Entre eles, mais um furto de fiação elétrica. Uma empresa no centro de Matão teve a fiação furtada. É claro que chegaram para trabalhar, não tinha energia, fios cortados, começa tudo de novo, né? Ficou um tempinho aí sem furto de fiação, mas começou tudo de novo. Resta saber para onde vai esses fios, é a pergunta que todo mundo faz, né? Todo mundo faz. Muitas pessoas levando prejuízo, porque esses cabos de conexão não são baratos. E é isso que os ladrões estão em busca. Mais informações da polícia. A polícia localizou uma Paraty ano 89 que foi furtada aqui em Matão no dia 25 do mês passado. Paraty estava em uma mata, né, bem dentro de uma mata. Levaram tudo. Levaram as rodas com pneus, levaram estepe, chave de roda, macaco, bancos, vidros, peças do motor. Só ficou a carcaça do carro.
Imagine só o prejuízo que vai ter o dono desse veículo. Com certeza utilizava o carro para trabalhar, utilizava o carro para dar uma voltinha com a família. Aí chega um vagabundo, leva o carro embora e quando é encontrado nessa situação. É lamentável, né? É lamentável. Preciso cuidar desses carros, viu, gente? Ano 80, 90, tá? Até 2000, cuidem do carro, bota uma corrente ali na direção, sei lá, bole alguma coisa aí para que o bandido não consiga levar o seu carro. Não adianta tirar cabo de vela, não adianta tirar o martelete, né, em carros mais antigos, não adianta. Bobina também não adianta. Tem que travar, dificultar a ação desses ladrões, combinado? São essas as informações de hoje. Amanhã estarei de volta em nome de Atacadão das Tintas aqui, direto da redação, com mais informações da polícia. O Jornal TVM termina aqui. Você pode rever as matérias em nossas redes sociais. Boa noite a todos e até amanhã. Fique agora com o programa Bela Saúde. Às 21 horas tem a reprise do Jornal TVM. Boa noite a todos e até amanhã.